uma família conturbada, tínhamos muitos problemas, né? Brigas com os pais, briga entre os pais e filhos, uma dependência muito grande dos parentes, de vizinhos, uma situação de miséria, né? Não chegávamos a construir nada, por mais que nos esforçássemos, né? Todos os membros da família, por ter uma vida amarrada. Então, por mais que nós lutássemos, tentássemos, a gente sempre nadava e morria na praia. Uma vida de miséria, despejo, né, das casas onde morávamos. Entrava muito um retorno financeiro, só que o dinheiro não sobrava nem para pagar o próprio aluguel da casa onde alugávamos, não quanto menos da casa própria. Quando conseguimos a casa própria com muito esforço, em pouco tempo, 3 anos, nós perdemos essa casa. E com as brigas internas e a vida amarrada, aquilo foi gerando uma revolta tal que eu me cansei, me mudei da minha cidade, achando que ia melhorar. Só que o problema parece que acompanha o ser humano. Independente de onde o ser humano vá, o problema acompanha. Conheci uma bela mulher, aparentemente ia bem, mas começou a ter problemas de relacionamento. Então fui percebendo que os mesmos problemas que os meus pais tinham e que eles estavam acontecendo comigo. Miséria, pobreza, desemprego, problemas no relacionamento, por mais que amasse a esposa, não dava certo. Então eu estava vendo que era uma cópia de acontecimentos idênticos ao que os pais viviam. E a minha esposa, como já conhecia o cenáculo do Espírito Santo, me convidou, fui numa reunião, fui em outra, a gente foi ouvindo aquilo que o homem de Deus pregava, aquilo foi entrando no coração de uma forma tal que eu vi ali saída, uma solução para a vida que nós tínhamos. E participando das reuniões do cenáculo do Espírito Santo, o próprio Espírito Santo me orientou a colocar a nossa vida no altar, o nosso tudo no altar. Então, colocando a nossa vida no altar, que era a solução dos nossos problemas. Independente do tamanho do problema, no altar está a solução. Então veio a oportunidade da fogueira santa, a oportunidade de colocar nosso tudo no altar, nossa vida, nosso sangue. E isso moveu a mão de Deus a nosso favor. Nós saímos da situação de problemas no relacionamento. Sou um marido melhor para minha esposa, me tornei um pai com mais sabedoria. Para quem era empregado, hoje eu tenho uma vida regrada, uma vida abençoada, próspera, 4 salões de beleza. A nossa equipe é a maior da cidade, em torno de 50 profissionais, em constante crescimento. Tenho um casamento abençoado e as oportunidades batem todo dia na porta.